Gurizada, eu quero mostrar um trem para vocês aqui. Quero dar uma dica para quem pretende contratar um Marca do Sul. Onde é que eu estou hoje, gurizada? Santa Bárbara, Diana Rec, Caxias do Sul. Mas eu posso ir para a sua cidade, para onde você quiser. Para todo o Brasil. Olha que bacana aqui esse lugar, gente. Olha aqui, ó. Vou levar vocês aqui para dar uma olhadinha como é que funciona o trem aqui, gente. Então, gurizada, o pessoal pensa que ao me contratar, eu vou me instalar na casa dele, comer e beber de graça. Nada disso, tá bom, gente? Eu sou um cara extremamente profissional. Quando você me contrata para você me levar para sua obra, na sua casa, em qualquer lugar do Brasil, você só paga o trabalho feito. Você não se envolve com despesa alguma, tá bom, gente? Aí você vai me perguntar, mas João faz tudo, como é que eu faço para te contratar? Gurizada, no WhatsApp 54981 50 24 29. Liga aí. Um abraço do Marca do Sul. Gurizada, quero mostrar para vocês essa lareira, tá? Eu acho que os guri erraram e fizeram mal feito, né? O que vocês acham? Então, qual é o projeto aqui, ó? Eu vou desmanchar ela todinha, até porque ela tá voltando fumaça, né? Você observa aqui, ó, tá tudo preto, volta fumaça e não esquenta. Olha que trem bacana aqui, gurizada. Olha que trem chique, trique de doer. Olha que look que dá essa pedra aqui, né? Isso aqui o pessoal aproveitou esse barranco, que era de pedra ferro, e fez parte da parede, olha aí. Show de bola. Então pedi para vocês acompanharem aí essa nova série do Marca do Sul, tá bom? Acompanhe aí então a confecção dessa lareira e de um fogão campeiro na sequência. Vamos lá. Tomara que saia. Sei não. Vai embora. Acho que sai. Tomara, vamos rezar que saia, né, cara? Tudo, cara.